Vota Talk Festival serão uma série de palestras online e também presenciais. Então vamos ter 30 palestrantes tratando diversos temas, principalmente com foco em transformação da sociedade e dos negócios. Com relação às palestras dos executivos da Votorantim, estaremos falando dos negócios, mas também muitos exemplos de fora da Votorantim que falam muito de cases da sociedade em geral. Se é um conteúdo bom, por que não disseminá-lo? Por que não trazer gente de fora para conhecê-lo? Eventos como esse são muito importantes porque eles permitem que a gente traga ideias que estão correndo o mundo, né, que estão se espalhando, e também possa interagir com a sociedade brasileira e discutir a relevância, no meu caso, da ciência, né, e como ela tem um papel fundamental no planejamento do nosso futuro. Muitas vezes a gente está dentro de uma indústria olhando os nossos concorrentes, olhando o ambiente que a gente vive de forma direta. E muitas vezes a inspiração ou ideias novas podem ser geradas de outros segmentos. É uma importância social das mais relevantes para a sociedade avançar e se desenvolver em múltiplos sentidos e em diferentes temáticas. Aproveitando a oportunidade de estar em São Paulo, pesquisando palestras mesmo para ter uma formação um pouco melhor. E aí vi no site da Votorantim que ia ter esse festival. Aí fui na abertura ontem, foi incrível a palestra, maravilhosa mesmo. Apesar de ter muita coisa para você poder acessar pela internet, eu achei legal vir pessoalmente para conhecer esse trabalho tão grande que está sendo feito. Numa escala de 1 a 10, recomendaria 11 um evento desse. Recomendo que isso continue, que seja explorado ao máximo possível, que muitas pessoas assistam todos esses depoimentos, essas palestras. É muito importante a gente abrir os horizontes e abandonar de vez em quando as nossas opiniões formadas e tentar estar aberto para novas ideias e novas visões de mundo que estão surgindo e que são essenciais para o futuro da humanidade. Né?